carrinho da Ó, o nome dela é Bia também, Bia. O quê? 2 Bias no time. Ah, 2 Bias. Mano, tem muita mulher nesse time. 4 mulheres no time, velho. Só o Aaron que é homem. Muita mulher nesse Por jogo isso. aqui. Olha que esse mapa nem tem cozinha, hein. Cara, é muito bom o fato da Yula ser machista, velho. Se der de SP, ainda não.